que ela veio quente, e hoje eu tô fervendo. Que ela veio quente, hoje eu tô fervendo. Quer desafiar, não tô entendendo. Mexeu com R7, vai voltar caixa tardendo. Baile de favela, que a Marconi é baile de favela. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, deixa o like para estar nos fortalecendo. E, né, galera? Espero que vocês comentem aí também, né? Para estar ajudando também, né, galera? Nos comentários. Que é muito bom vocês estarem comentando. E quero que vocês se inscrevam no canal do meu amigo Felipe GT. No canal do meu amigo... Como é? Vinícius Paiva, galera. Vou deixar o link aí dos dois canais na descrição do vídeo. E vou deixar também o link aí do jogo, né, galera? Na descrição do vídeo, pra qual vocês queiram baixar. Então, tchau, galera. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Falou. Fui.